Paulista, também em Ribeirão. Lúcio faz o primeiro. Paulinho Pereira tabela com Rômulo e marca o segundo. A tarde de domingo é mesmo de Lúcio. Ele faz 3 a 0. E numa linda jogada, o ponta passa por toda a defesa do Timão e define. Comercial 4 a 0, 1986.